Olá, segue a descrição do kit aqui. É um inclinômetro, né, com base magnética de plástico de alta precisão, ó, e alta visibilidade dos ângulos aqui. Tem uma escala aqui para você determinar a altura, né, de acordo com o ângulo e a distância que você se encontra. Acompanho aqui uma bússola, padrão engenharia, né, carcaça de plástico, com fluido interno para manter a estabilidade, com mira, né, com cabo de aço. Lente, uma lente aqui também interna e uma correção aqui de ângulo magnético e ângulo geográfico. É isso aí, gente. Muito obrigado aí, um abraço aí, tá? Ó. A base magnética interferindo na bússola. Vamos deixar o link aqui com dois custos aqui. Um que você paga o frete e outro com frete grátis. Aí você testa ver qual é mais viável antes de comprar, tá? Aproveitando, inscreva-se no nosso canal aqui e deixe seus comentários aqui. Um abraço, muito obrigado e até a próxima, hein? Produto de alta qualidade e ótimo acabamento, tá bom? Ideal para ajustes de antenas parabólicas, antenas painéis para sistemas celulares, antenas direcionais VHF ou HF para uso com repetidoras, tá bom? Um abraço, muito obrigado e até a próxima, hein? Valeu aí.荒野上，你的身影被越拉越长，直到远去的马蹄声响，呼唤你的歌声传四方。举头望天，只见雁两行，一头泪水为我卸了妆，伤心碧蓝，相思布满墙。琴弦诉不够离殇，望穿秋水看不破情网，岁月轮回带不走忧伤，白雪苍茫盖不住惆怅，远山枯荣飞逝的时光，无奈岁月画笔已如霜，但求千里与你共婵娟，天涯海角我。